Grande galera, Magno com vocês, é um prazer tê-los aqui em mais um vídeo do canal. Nós vamos começar nosso vídeo fazendo os nossos testes para ver. E uma das coisas que vocês queriam que eu testasse era se aqui nesses laguinhos eu conseguia tanto plantar o chicote, né, esse coisinha aqui que não tem opção, infelizmente, pessoal, assim como também usar o Death Bomb. E não dá, tá, pessoal? E pro pessoal que me perguntou se dava para testar, para fazer isso no Oasis, também fiz os testes e infelizmente não tem como. O Bath Bomb só dá para usar realmente naqueles laguinhos do ambiente lunar e também aí os chicotes só dá para plantar no oceano. Mas que não seja por isso, no último vídeo eu mostrei para vocês que tem como você fazer esses barquinhos com murinhos e aí dá para você bugar o seu personagem e ficar preso no oceano, né? E aí, quando você está aqui no oceano, você vai conseguir sim plantar tranquilamente os seus bullkelps e fazer uma plantação bem interessante e bem bolada. Tá certo que isso aí é aproveitando de um bug, mas fica bem legal, porque você pode pegar aquele monte de chicote que tem ali na praia e fazer uma plantação gigantesca que vai te render muito bullkelp para você baixar sua sanidade e também aí fazer, quer dizer, se alimentar, né? E também baixar muito sua sanidade fazendo seu capacete. Próximo teste que vocês me pediram para fazer é se o Krampus aparece no barco, em alto mar, para ver a interação dele com essa questão do oceano. Só que, cara, ele não aparece de jeito nenhum. Você pode estar até perto da praia, acho que até o James Bucket fez um vídeo mostrando isso, e você pode até estar perto da praia aqui, que você não vai conseguir fazer com que o seu Krampus apareça, tá? Então, nem que você deixe itens perto aqui da praia ou qualquer coisa assim, se você matar alguma coisa ou matar um monte de criaturas em alto mar, o seu Krampus não vai aparecer. Uma outra dica também sensacional que vocês me deram. Aliás, essa dica tem um tempo e eu acabei esquecendo de falar isso, então eu queria agradecer novamente a pessoa que me deu a dica. É em relação aos Dark Equipments, digamos assim, equipamento Dark, né? Tanto em relação à armadura quanto à espada. Só de você estar usando aí esse equipamento, a sua sanidade já vai baixar muito. Então também é uma forma bem barata de você conseguir controlar muito tranquilamente a sua sanidade. Uma vez que você está equipando isso daí, ela vai estar sempre muito baixa e o melhor, você ainda vai estar extremamente bem protegido. Se você não quiser usar armadura, porque você gosta da mochila, não tem problema. Você pode deixar sua armadura na mochila ou até em outro lugar, porque só a espada já vai tirar uma quantidade muito alta de sanidade. E mais uma dica sensacional é que, no caso, as farms de Lure Plant, que eu já inclusive mostrei aqui no canal, também funcionam no barco. Ou seja, você vai conseguir aqui coletar essas Lure Plants sem problema nenhum. Lembrando que você não vai ter a questão dos olhinhos lá, aqueles olhinhos que ficam atrapalhando sempre. Logo, se você fizer um farm bem interessante disso aqui, bater como a gente já tinha feito antes e acumular todos os Lure Plants lá dentro, você vai ter um farm de carne vegetal muito interessante que vai te render muita carne. Muito bem, pessoal, voltamos então aqui para a nossa série. E nesse vídeo, então, eu quero mostrar para vocês uma técnica que eu acabei meio que desenvolvendo aí para facilitar um pouco a questão de construir a sua mega ponte, tá? Então, isso deu uma facilitada para mim, porque antes eu estava meio confuso de como que eu faria isso. E vocês estão vendo que eu passei um tanto bom de dia, né? Porque eu estava muito preocupado, na verdade, de já pegar a grande parte da madeira que eu precisava. Eu não estava querendo gravar todo o processo de pegar madeira, porque basicamente vai ser isso aqui que eu vou fazer. Apesar de que a minha madeira inicial eu peguei lá na Ilha Lunar. Cara, eu praticamente devastei a ilha inteira. Tem quase mais nada lá, tá? Mesmo assim, tem muita árvore e depois, com calma, eu vou reflorestando tudo. Eu tô cortando essas partes aqui porque na minha série da Willow, apesar de também que eu corto algumas coisas mais básicas, eu tô mostrando mais o processo de construção e tudo mais. Então eu não vejo propósito de fazer duas séries onde eu tô mostrando assim todas as partes da etapa. Isso porque é cortar madeira, né, gente? Cortar madeira é cortar madeira em qualquer qualquer momento do Don't Starve, né? E eu acho que a grande maioria das coisas que eu preciso pegar eu já tenho. Eu acho que esse tanto de madeira aqui vai ser quase que o ideal. Eu vou só então acabar de pegar as madeiras com os porquinhos aqui, porque vou aproveitar que eu tenho a ajuda. Eu vou desperdiçar uma ajuda de graça. E aliás, era isso que eu deveria ter feito desde o começo. Eu deveria ter já pego os porcos desde o começo para me ajudar. Mas quando a gente tiver tudo pronto, eu já vou chegar lá no lugar para mostrar para vocês o que é que eu estou fazendo agora para ficar mais fácil de fazer a mega ponte entre os continentes. Beleza, pessoal, então vamos lá.
O que eu ando fazendo para ficar mais fácil construir essa plataforma aqui, ou essa mega ponte, ou o que vocês quiserem chamar, é o seguinte: eu estou colocando o Geometric Placement, que é um mod, porque ele coloca esse posicionamento e ele vai te ajudar a calcular isso daí tudo melhor, tá? A primeira base, você tem que mais ou menos ter uma ideia, porque não dá muito para calcular baseado nisso, que eu vou explicar para vocês como que faz, mas as outras funcionam perfeitamente bem. Então, o que você vai querer fazer é o seguinte, olha só. O seu Geometric Placement, ele vai ter essa questão que você consegue colocar quando você aperta o B... coloquei o track errado, que droga. Quando você aperta o B dele, você consegue colocar ele vermelho e verde, tá? E aí, o que você vai querer fazer para poder construir uma plataforma na distância perfeita é a seguinte coisa, ó. Você vai colocar ela no limite do vermelho. Tá vendo que tem um xizinho vermelhinho aqui, ó? E aí, a minha plataforma pega na borda desse vermelhinho. Isso aí é o ponto ideal. Se você colocar um pouquinho mais pra frente, ele não vai conseguir pular. E se você colocar um pouquinho menos, como foi o caso dessa aqui que eu fiz agora, que eu cliquei sem querer, você vai gastar espaço. Então não tem necessidade de você colocar antes. Se você colocar nessa distância, ele vai conseguir pular perfeitamente bem. E você vai construir a sua plataforma sem desperdiçar a madeira que você pegou. Então, isso aqui acaba facilitando bastante. Eu fiz um monte de teste justamente para ter certeza de que essa distância seria a melhor. E aí você vai poder otimizar aí a sua construção, né? Já que para fazer isso daqui, cara, você tem que pegar muita madeira. E dá muito trabalho, né? Ninguém quer ficar aí passando o jogo inteiro pegando madeira. Eu vou acabar então aqui justamente de construir todas as plataformas para que vocês possam ver. E eu tenho também uma dica em relação à comida para esse novo lugar, que é uma dica que vai ajudar também bastante. Agora que também o processo está mais fácil, né? Porque é só eu... Peraí, deixa eu só ver uma coisa aqui. Para cá, para cá mesmo. Ah, inclusive até eu li a respeito dessa estrutura aqui no Wiki, tá? A gente tinha testado algumas teorias aí que vocês tinham falado e tudo mais. E eu testei essas teorias também e dei uma olhada lá. E aí o Wiki realmente confirmou que, infelizmente, a estrutura não tem absolutamente função nenhuma agora. E a gente vai ter que esperar um tempo para ver o que, que eles vão fazer com essa estrutura. Porque, provavelmente, velho, eles devem colocar alguma coisa de minerar isso ou algo assim. Não acredito que a estrutura seja somente para poder destruir o barco, né? Que seria uma coisa realmente muito ruim. Bom, pessoal, então vocês viram aqui que eu fiz... Quantos que eu tenho até agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu fiz 11 e eu ainda estou um pouquinho longe. Então o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou voltar e vou... Ai, meu Deus, eu estou sem luz. Então, aqui, beleza. Eu vou voltar, vou pegar um pouco mais de madeira e aí a gente faz... Ah, dá para fazer mais um aqui, eu estou viajando. Tá, mas eu vou ter que voltar e pegar mais madeira mesmo. Então eu vou lá pegar mais madeira e a gente volta para poder terminar então a nossa ponte aqui polada. Muito bem, gente, resolvi passar aqui onde os porcos estavam antes e olha só isso daqui, velho. Tanto de pele de porco e coisa que tem aqui agora. Eu vou tentar pegar isso daqui sem morrer. Apesar de ter muito bicho aqui, rapaz. Não. Não, bicho. Nossa senhora. Essas batatinhas, cara, são muito chatas. Aqui? Não! Ah, Wilson, você tá trolando, cara. Pega a pele de porco, pelo amor de Deus. Peraí, deixa eu ver se eu consigo pegar aquilo ali. Ah! Cara, ele não pega o negócio, velho. Ele, tipo, simplesmente falou assim, não vou pegar, não quero essa pele de porco. Pode apertar espaço à vontade. Não pego porque eu não quero. Então tá bom, paciência. Bom, então eu vou aproveitar aqui, já que eu tomei muito dano. Eu vou fazer o seguinte, né? Cozinhar esses três cactos aqui. Assim. E vou comer os meus cogumelos azuis que eu coletei durante a noite. E como os meus cactos para poder recuperar minha sanidade novamente. Bom, sem problema. Eu vou tentar chegar lá mais uma vez porque agora eu consigo fazer um capacete para mim. E eu sou ousado. E eu quero aquela pele de porco agora, porque agora é pessoal o negócio, cara. Agora vocês estão vendo um Magnus Pages nervoso, né? Um cara que está realmente muito chateado com essa situação. Pronto, peguei. Ótimo. Tranquilo. Eu queria essas árvores aqui também, cara, porque eu tô com 14. E 16 eu acho que seria bom. Só ver se eu consigo pegar isso. Nossa. Ai, bicho. É, não vai dar pra pegar isso não. Paciência. Olha o cachorro como ele vem. Olha lá.
Ai, vai voltar? Não, ele tá vindo ainda. Ai, meu Deus do céu. Aí, beleza. Aí. Ai, eu acabei pulando, velho. Pera aí. Aí. Aí, boa. Ok, morreu. Certo, galera, eu tinha falado que eu ia passar uma dica de comida pra vocês, então eu vou falar rapidinho aqui, depois eu vou ilustrar uma coisa que aconteceu comigo que me ajudou demais, principalmente no período do verão. Vale muito a pena você ter tipos de comida que durem muito tempo, como é o caso das sementes, e você deixar a semente perder, é isso mesmo. Você pode deixar ela na geladeira e não consumir essa semente e esperar até que ela comece a apodrecer. Isso porque quando a semente está podre, ela vai recuperar metade da fome, que não é muita coisa, mas pelo menos ela não vai te tirar a vida e ela ainda vai tirar 10 de sanidade por cada semente que você come. Então, vai ser uma comida muito boa nesse período, porque você vai recuperar sua fome e você vai conseguir baixar sua sanidade muito rápido. Logo, vale a pena ter comida podre lá. E agora eu vou falar sobre o que eu fiz, a minha estratégia do verão. Certo, gente, eu queria só exemplificar aqui as coisas que eu tava falando pra vocês, tá vendo? As mariposas, elas ficam voando tudo aqui em volta, ó. E aí daqui a pouco elas vão começar a morrer. Quando elas começarem a morrer, depois eu vou coletar todas e vou mostrar pra vocês como funciona o processo. Isso daí me ajudou muito, principalmente no verão. Eu tava sem comida, eu tava desesperado, minha sanidade tava muito alta e esses bichos aqui estavam me incomodando o tempo inteiro. Aí eu simplesmente comecei a pegar essas mariposas que estavam no chão depois de cortar essas árvores. Cara, deu tudo certo. Realmente foi muito bom. Então é uma técnica que vale a pena demais investir. Eu trouxe também aqui um pouco dessas árvores, porque eu quero ver como que o Tree Guard funciona aqui nessa ilha, né? Eu não vou fazer ele agora, mas pelo menos a gente já vai plantando e já vai deixando mais ou menos tudo pronto. Porque aí quando precisar, a gente consegue testar o Tree Guard. Outra coisa que eu tô guardando também é a gosma do Gloomer, né? Porque quando eu precisar também, eu vou aproveitar... O que que essa... Ah, eu dropei. Nossa, eu tô assim... Cara, como assim? O que que essa carta tá fazendo aqui? Eu vou aproveitar e vou usar pra poder recuperar a vida, fome e também abaixar minha sanidade. Que, cara, o gosma do Gloomer disso aqui é o melhor item que tem. Né? Além dele recuperar muita vida, ele abaixa muita sanidade e recupera um pouco de fome ainda. Cara, perfeito, né? Certo, pessoal. Então agora os últimos dois. Coloquei o primeiro aqui já. E esse segundo vai caber aqui certinho. Se bem que esses três aqui, esses ficaram muito curtos por causa do primeiro que eu trolei, né? Então, os três primeiros praticamente se anda normal. Só que agora eu quero fazer um pequeno teste. Não acabou ainda. Eu quero testar qual que é a diferença de tempo. E eu vou pegar o meu relógio aqui e vou cronometrar. Que eu demoro para poder justamente atravessar pelas pontes, pelos barquinhos. Pra gente realmente ver quanto efetivo é atravessar a ponte dessa forma aí. Tranquilo, gente, o da passarela eu vou cronometrar normal, porque vai ser rápido, então a gente vai ficar sabendo quanto tempo que é. Foi, vamos lá, já tô cronometrando, hein? Vamos ver quanto tempo eu demoro pra atravessar normal, assim, e depois o do barco, eu vou fazer um corte, tá? Porque o do barco, com certeza, cara, vai demorar muito mais tempo. E eu não vou ficar mostrando eu atravessando o negócio inteiro, né? Eu já corto já a preparação pra vocês não terem que ficar morrendo aí. Viram eu cortando a arvorezinha? Ah, peguei uma graminha, eu não sou muito fã disso, mas tranquilo. Vamos lá, tô quase chegando já, eu acho. E beleza, tá, pra atravessar essa distância aqui então eu demorei 33 segundos. Vou fazer o teste do barco então, provavelmente vou deixar o vídeo mais acelerado. E vamos ver quanto tempo eu demoro pra atravessar então agora com o barco. Vou mostrar então parte do percurso que eu fiz aí, mas com o vídeo acelerado, porque realmente o barco demora muito mais. Eu vou explicar todo o processo aí daqui a pouco, a distância que eu fiz com cada um deles e também o tempo entre os dois. Mas eu queria só mostrar pra vocês que mesmo acelerando o vídeo, ele vai demorar consideravelmente mais do que fazer a ponte. O barco fez aproximadamente 2 minutos, tá? 2 minutos para fazer esse percurso. Então demora aproximadamente 4 vezes mais. Eu sei que eu devo ter mostrado para vocês o percurso direitinho. E algumas pessoas vão falar assim, pô, Magno, mas você teve que fazer muita curva, desviou de muita coisa e tal. Sim, mas o barco também, ele começou já de um lugar bem, bem mais perto, na verdade. Só que eu comecei a marcar o tempo dele depois que eu tinha ajeitado o barco. Ele estava mais ou menos daqui, ó. Então foi só essa distânciazinha. Você vê que daqui já tem 2 barquinhos no meio. E quando ele chegou aqui ainda tem mais 1 barquinho. Tá? Então vai ser mais ou menos essa distância mesmo. Então fazer a ponte é 4 vezes mais rápido do que velejar com um barco de 4 velas. Vale muito a pena então fazer só a ponte. Eu vou me despedindo de vocês então aqui com esse vídeo, mas antes de eu ir embora eu queria aí agradecer as pessoas que andam comentando, que andam dando dicas, o apoio e o suporte aí de sempre.
Então eu queria agradecer muito a Amy Kazuki, ao Rafael Anselmo, ao Samsual, ao Rafael Berlim, Alessandro, Marcos Vinícius, Kitten Killer BR, Ramon Prudêncio, Foca no Breed, Vitor Guilherme, o Antônio Dantas, Hernandes Costa, o Adelso Thiago, Thiago Carvalho, isso mesmo, tá certo? TechShot Games, Soul King, o Zord, o Talício 779, eu, Marisadora, DC, Shadow Man, Planets Game, o Matheus, o José Rechenbach, eu acho que é isso mesmo, espero que esteja falando certo, José, o Trolling 321, o Gilberto Oliveira, o David Costa e também o Rafael Paiva. Pessoal, muito obrigado pela força de sempre, pela ajuda e tudo mais. Se eu ainda não falei seu nome, continua comentando aí, que agora eu estou pegando os vídeos novos e estou comentando a grande maioria dos nomes que estão me mandando sugestões aí, os salves e tudo mais, tá, pessoal? Então eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Se você gostou, por favor, deixa o seu like. Grande abraço, pessoal, e a gente se vê na próxima.